Divine Truth. Name of this presentation is Spirit Influence, and it is part of Mediumship with Mary series. It was presented in Brasilia, Goiás, Brazil, on the 15th of August, 2012. This is part one. So we are here in Brasilia. A gente está aqui em Brasília. And it's the 15th of August, I think, 2012. É, dia 15 de agosto de 2012. And you need to put up your volume. Okay. Because you're gonna, mais alto. Yeah. And you need to remember that you're speaking to them when you're translating. Yep. Okay. And what we're going to do today is we're going to do some mediumship. E o que vamos fazer hoje é um pouco de mediunidade. Of some spirits who have been wanting to speak with us. De alguns espíritos que têm querido falar conosco. And some of these spirits who came to us, some of them are what you would classify as angry spirits. E alguns espíritos que vieram até nós são que você pode classificar como espíritos com raiva. Other ones are spirits who are helping people on earth heal other people. Alguns espíritos são aqueles que vão ajudar pessoas na Terra a curar outras pessoas. And the third group of spirits that we may get to channel today will be a group of celestial spirits. E o terceiro grupo que nós talvez possamos canalizar hoje vai ser um grupo de espíritos celestiais. But we will not be able to translate these celestial spirits. Mas nós não vamos poder traduzir esses espíritos celestiais. Because they give too much information too rapidly. Porque eles dão muita informação muito rápido. But the other spirits will certainly be able to, we should be able to translate. Mas os outros espíritos nós provavelmente vamos conseguir traduzir. So Mary is going to be the medium. A Mary vai ser a médium. And I will speak with the spirits. E eu vou falar com os espíritos. And we have no fanfare, we just get straight into involved with doing what we're doing. Direto para o que a gente vai fazer. Hello. Olá. My name is Jerry. Meu nome é Jerry. And I was present at your discussion here last night. E eu estava presente na sua discussão na noite passada. I represent a large group. Eu represento um grupo grande. We consider ourselves to be medicine men or healers. Eles se consideram curandeiros ou homens de medicina. We have been involved with a great many people here in Brasilia and this region. Estivemos envolvidos com muitas pessoas aqui em Brasília, essa região. And we have some questions following your discussion last night. E temos algumas questões sobre essa discussão na noite passada. In your discussion, you spoke of three types of spirits. Na sua discussão, você falou de três tipos de espíritos. Those who you consider benevolent. Os que você considera benevolentes. Malevolent. Os malévolos. And interested. E os interessados. Please understand that we come from long lines of men and women who have been involved in healing. Por favor, entenda que nós vemos uma longa linhagem de pessoas que estão envolvidas com cura. And we have felt very confident that we are benevolent spirits. E nós sentimos muito confiantes que somos espíritos benevolentes. However, entanto, we during the discussion, you spoke of things that we are not particularly clear on. Durante a discussão você falou de coisas que nós não estamos muito claros a seu respeito. Of course there were many things you spoke of that we already know. É claro que você falou de algumas coisas que nós já sabíamos. For example, you spoke of the removal of spirits from those on earth in order to cure diseases. Por exemplo, da remoção de espíritos de uma pessoa aqui na Terra para poder curar doenças. We are all very aware that spirits cause very many physical illnesses and mental ailments here on the earth. Nós estamos muito conscientes que espíritos podem causar muitas doenças e problemas na cabeça. It is for this reason that we know that we are benevolent. É por essa razão que nós sabemos que somos benevolentes. I'm here, however, because there is some discussion amongst us. Eu estou aqui, no entanto, porque tem uma discussão entre nós. Surrounding this issue of the soul.
sobre o assunto da alma. We are accustomed to moving spirits away from others. Nós estamos acostumados a remover espíritos de outros. But we cannot see this thing you refer to as the soul. Mas nós não conseguimos ver aquilo que você se refere como alma. If I may give some small other details. Se eu conseguir dar outros detalhes. We have been involved as guides to many of those who attended your talk last evening. Nós estamos envolvidos como guias para muitas pessoas que estavam presentes ontem. And we can see that there has been much success through us encouraging them in techniques that we know. E vimos que tem muito sucesso na gente encorajando técnicas neles. That we know are effective. Que nós sabemos que são efetivas. And also we have been able to work on the spirit body and physical body of many of their clients. E nós conseguimos trabalhar em muitos corpos físicos e espirituais de muitos clientes deles. And this forms our second question. Isso forma a nossa segunda pergunta. We do not see that there is a problem with what we have been doing. Nós não vemos problema naquilo que estamos fazendo. And yet it seemed that you implied this. E parece que você deixou isso implícito. Well, if I can cover the second question first. Se eu puder responder a segunda pergunta primeiro. There is definitely a problem with just curing the ailments of the physical and spirit bodies. Tem definitivamente problema entre curar os problemas físicos e do corpo espiritual. Without addressing the underlying soul that drives those ailments. Sem se dirigir à alma que causa esses problemas. Why is this so? Por que essa alma? If we see that this person makes gains then in their life, why is it wrong? Porque se nós vemos as pessoas conseguindo conseguir coisas melhores na vida, por que esse problema? Well, there are many reasons why it is not the correct thing to do. Tem muitos motivos pelo qual não é a coisa certa a se fazer. And if I can list a few of those reasons. E se eu puder listar alguns motivos. Firstly, when you cure a physical problem in a person, primeiramente, quando você cura problema físico numa pessoa, you will notice that in most cases, unless a spirit exorcism was involved, percebe que em muitos casos, a menos que exorcismo espiritual tenha sido envolvido, that the cure is not permanently effective. Que a cura não é permanentemente eficaz. And this indicates that you are not actually curing the cause of the problem. Isso indica que você não está curando a causa do problema. But actually you are attempting to cure the effect. Mas está tentando curar o efeito. If you had cured the cause of the problem, se você tivesse curado a causa do problema, then the problem would not reoccur at a later time. Então o problema não iria ocorrer novamente durante a vida. So when you cure a problem in a person, quando você cura problema numa pessoa, if the cure is not a permanent cure, se a cura não é permanente, then this indicates that you have not found the underlying cause of the problem. Então isso indica que você não encontrou a causa real do problema. From what we understand of life and living, pelo que nós entendemos da vida e da sobrevivência, there is a cycle that every person must pass through. Tem ciclo que toda pessoa deve passar. That there is wellness and disease, and this wellness and disease, happiness, unhappiness, and these things form the balance of living. Que tem o bem-estar e a doença, e a alegria e a tristeza, que elas formam o equilíbrio da vida. That this is a natural part of our existence. Isso é uma parte natural da nossa existência. And this is also as a person passes from an infant to an elderly person, that this is the natural course of a life, and there are many experiences in each stage which are valuable. Que é assim como uma criança passando até a sua fase adulta, que são etapas naturais para elas poderem crescer. And what I am saying to you is that analysis of life, e que eu tô te dizendo que na análise da vida, is actually very incorrect. Tá muito incorreta. The reality is that God intended us all on earth. A realidade é que Deus nos queria todos na Terra. To be able to live a perfectly happy and healthy life. Que pudéssemos viver uma vida perfeitamente saudável e feliz. Without having any negative cycles. Sem termos coisas negativas. And without even the necessity of the physical body dying. E sem a necessidade do corpo físico morrer. So the cycle of life that you what you call the cycle of life. Então aquilo que você chama de ciclo da vida.
is more an expression of the soul-based injuries. É mais uma expressão do problema dos problemas da alma. And the results of soul-based injury, emotional injuries that cause these problems. E o resultado dos ferimentos na alma. Rather than que geram isso. Rather than the cause of the real problem. Ao invés da causa do problema real. Then how is it that one would find meaning in their life? Então como que a pessoa pode encontrar significado em sua vida? Well, all meaning in life comes from love. Todo o sentido da vida vem do amor. How would one know and understand love if they do not experience the opposite of love? Como é que alguém pode conhecer e entender o amor se não sabe o que é o oposto dele? Well, a person this idea that someone must experience the bad. Essa ideia de que uma pessoa tem que experienciar o ruim. In order to feel the good. Para poder sentir o bom. Is a very flawed, illogical reasoning. É falho e muito ilógico. The reality is many of us have many positive experiences. A realidade é que muitos de nós temos muitas experiências positivas. And have a large amount of gratitude for these positive experiences. E tem muita gratidão por essas experiências positivas. Without having the need to have negative experiences. Sem a necessidade de ter experiências negativas. Unfortunately though, on this planet, negative experiences are created. Infelizmente, nesse planeta, experiências negativas são criadas. And it is created because the soul is out of harmony with love. E são criadas porque a alma está fora de harmonia com o amor. And when a soul is out of harmony with love, e quando a alma está fora de harmonia com o amor, the spirit body and the physical body reflect the lack of condition. O corpo espiritual e o corpo físico refletem essa falta de condição. And so the physical and spiritual bodies then need to be worked upon. E assim os corpos espiritual e físico que precisam ser trabalhados. In order for a person to feel happy again. Para que as pessoas possam se sentir felizes novamente. But unfortunately, the real problem is not addressed. Mas infelizmente o problema raiz não é dirigido. And if we could address the real problem at the soul level. Se nós pudéssemos nos dirigir a esse problema no nível da alma. Then there would be no physical or spirit body problems. Então não haveria problemas físicos ou espirituais no corpo. There would also be no disease for you to need to cure. Também não haveriam doenças para que você pudesse curar. There is still this issue for us of understanding how one could have meaning in such a life. Ainda tem para a gente problemas de entender como que alguém assim pode ter um sentido para a vida. What would be the purpose or substance of a life that is always happy? Qual seria o propósito ou substância de uma vida que seria sempre feliz? Well, the reality is that we can have much purpose in our life and be completely happy. A realidade é que nós podemos ter muito propósito na vida e ser completamente felizes. God created us in order to discover our desires. Deus nos criou para descobrirmos nossos desejos. And follow these desires in order to discover our own personality. E seguir esses desejos para poder descobrir nossa própria personalidade. The negative experiences that occur in our lives. As experiências negativas que ocorrem nas nossas vidas. Are not necessary for us to discover ourselves and our personality. Não são necessárias para nós descobrirmos a nós mesmos nossa personalidade. And in fact, the negative experiences in our lives. Na verdade, as experiências negativas na nossa vida. Often create many problems for us in discovering our true nature. Muitas vezes geram muitos problemas para nós descobrirmos nossa própria natureza. For example, you have yet to discover your true nature. Por exemplo, você ainda tem que descobrir sua própria natureza. And one of the reasons why is because of the negative experiences in your life. E um dos motivos é por causa das experiências negativas na sua vida. That have not been addressed, but rather you have explained them. So you haven't addressed them, but rather you have explained them. Que você não deu atenção a elas, mas você explicou-as. By saying that you need to have negative experiences in your life. Dizendo que você tem que ter experiências negativas na sua vida. But I am putting to you that you do not need to have negative experiences in your life. Mas eu estou te dizendo que você não precisa ter experiências negativas na sua vida. In order to discover true happiness and contentment. Para descobrir a verdadeira felicidade e o contentamento. Indeed, we differ with you upon this point. We do not feel that one has a personality except through the experiences of their life. Que nós temos então uma discordância nesse ponto porque nós achamos que a pessoa não pode ter uma personalidade sem experienciar isso na vida. Well, the reality again is that the soul contains the personality of the individual.
A realidade novamente é que a alma contém a personalidade de um indivíduo. And this soul can develop over the period of its life through experience. E essa alma pode desenvolver durante o período da vida pela experiência. And therefore its personality may change to a degree. E portanto a personalidade pode mudar em algum nível. But each soul has been created with a unique personality. Mas cada alma foi criada com uma personalidade única. And this personality exists before they begin to experience life. E essa personalidade existe antes deles começarem a experienciar a vida. Now I know that you have many questions. Eu sei que você tem muitas perguntas. But I can more rapidly address these questions if you allow me to involve some other spirits in the interaction. Mas eu posso respondê-las mais rápido se você deixar eu envolver outros espíritos nesse processo. May we ask one more question? Podemos perguntar mais uma coisa? Sure. How is it that there may be harmony if each person is different? How would there ever be harmony between souls? Como pode haver harmonia entre as almas se cada pessoa é completamente diferente? Well, true harmony is only created when people love each other. A verdadeira harmonia só é criada quando as pessoas se amam. The reality is that I can love you even though you have a different personality. A realidade é que eu posso te amar mesmo que você tenha uma personalidade diferente. And even though you may have different desires than I do. E mesmo que você tenha desejos diferentes dos que eu tenho. And in fact, if I love you completely, e na verdade, se eu te amar completamente, I will enjoy the observation of you expressing your desires and personality. Eu vou gostar de observar você expressando seus desejos de personalidade. And in this way, there is complete harmony. E dessa maneira, a completa harmonia. The love that I have for you, o amor que eu tenho por você, and the love you have for me, e o amor que você tem por mim, means that we both allow each other. É, significa que nós dois deixamos um ao outro. To exercise our free will to enjoy life. Exercitar a nossa vontade própria para poder aproveitar a vida. And because I love you, I will not harm you. E porque eu gosto de você, eu não vou te machucar. And because you love me, you will not do violence or harm me. E porque você me ama, você não vai praticar violência contra mim ou me machucar. It is actually love that creates harmony. É na verdade o amor que cria harmonia. Then is it fair to say that each of us is indeed love? Então é justo dizer que cada um de nós é de fato amor? Well, the reality is that God created each of us to express love. A realidade é que Deus criou cada um de nós para expressar amor. But as you have seen, there are many persons on earth. Mas como você viu, tem muitas pessoas na Terra. And there are also many persons in the spirit world. E também tem muitas pessoas no mundo espiritual. Who are not loving at all. Que não estão amando de forma alguma. And in fact, they do much violence towards their neighbor. E na verdade, eles fazem muita violência aos outros. And this is proof that while love is a potential inside of each of us. E isso prova que apesar do amor ser um potencial dentro de cada um de nós. It doesn't mean that it is something that is inside of each of us. Não quer dizer que seja alguma coisa dentro de cada um de nós. Love is something that must be exercised. O amor é alguma coisa que tem que ser exercitado. And developed. E desenvolvido. Before it can be expressed. Antes de poder ser expressado. And so each of us is not automatically love. Então cada um de nós não é automaticamente amor. But rather each of us has the potential to be love. Mas cada um de nós tem o potencial de ser amor. And when we reach this point, this potential, is this when all personality would leave? E quando nós atingimos esse potencial, é quando nossa personalidade apareceria ou sairia? No, the reality is quite the opposite. A realidade é o oposto. When we reach the potential of love, quando nós atingimos o potencial do amor, our personality will be at its highest differential. Nossa personalidade vai estar num diferencial máximo. To every other personality. De qualquer outra personalidade. So the development in love. Então, o desenvolvimento no amor will also result in the development of our personality. Também vai influenciar no desenvolvimento da nossa personalidade. But because we love each other, mas porque nós amamos um ao outro, we will automatically be in harmony with each other. Vamos automaticamente estar em harmonia com o outro. Even though we have a different personality and desires. Mesmo tendo personalidades diferentes, desejos diferentes. It is only the lack of love that causes disharmony. É apenas a falta do amor que causa desarmonia. This is interesting, but we have never observed this. Isso é interessante, mas nunca observamos isso. Well, this is something I would like to address. Mas isso é uma coisa que eu gostaria de dirigir. The location where you live in the spirit world. A localidade onde você mora no mundo espiritual. Still contains much disharmony.
ainda contém muita falta de harmonia. And many of you are intellectually trying. E muitos de vocês estão tentando intelectualmente to create harmony, criar harmonia, rather than understanding the causes of the disharmony. Ao invés de entender a causa da desarmonia. There are other dimensions of the spirit world. Tem outras dimensões do mundo espiritual. Where people have learned how to live in harmony. Onde as pessoas aprenderam a viver em harmonia. Through growing in love. Através do amor, do crescimento no amor. And I would like to introduce you to some of these people. E eu gostaria de te apresentar algumas dessas pessoas. So that you can see the difference between yourself. Para que você possa ver a diferença entre você and the current belief systems that you hold, e os conhecimentos e crenças que você tem in comparison to where these people live, e em comparação ao onde essas pessoas moram and their belief systems. E as suas crenças e verdades. What we can do is we can ask a group of spirits to come. O que podemos fazer é convidar um grupo de espíritos para vir. Who have the power to temporarily take you to their home. Que tem o poder de levá-la temporariamente para a casa deles. And you will be able to feel the difference in condition. E você vai poder perceber a diferença na condição. And therefore have something more to compare with. E portanto ter mais alguma coisa para poder comparar. At the moment you are very focused upon the earth. No momento você está muito focado na Terra. And very focused upon influencing people on the earth. E muito focado em influenciar as pessoas na Terra. But not all of this influence is beneficial to those people. Mas nem toda essa influência é beneficial para as pessoas. If you can learn more of the truth, se você puder aprender mais da verdade, then you will be able to deliver more of the truth to people on earth. Então você vai poder transmitir mais da verdade para as pessoas na Terra. And this will greatly assist you and them. Isso vai ajudá-lo muito e ajudar a eles. To grow and become more loving. A crescer e se tornar mais amorosos. But also to grow and become happier. Mas também a crescer e se tornar mais felizes. You will find this will stop the up and down process of life. Você vai perceber que isso vai parar o processo de subida e descida da vida. Where there is happiness and then unhappiness and then happiness. Onde tem felicidade, infelicidade, depois felicidade. Or where there is pain and then no pain. Ou quando tem dor e a falta dela. And rather life will become more a progressive. E a vida vai se tornar mais progressiva. Progressing towards a beautiful location. É progressiva em direção a um lugar bonito. Full of love and happiness. Cheio de amor e felicidade. Without the experience of unhappiness. Sem a experiência da falta dela. This is the life that is possible both on earth. Essa é uma vida que é possível tanto na Terra. And it is also possible in the spirit world. Como também no mundo espiritual. Is this related to this issue of the soul which we are not aware of? Isso é conectado ao problema da alma que nós não sabemos? It is very much related to the issue of the soul. Sim, é muito relacionado ao problema da alma. True development can only occur at the soul level. Verdadeiro desenvolvimento só pode acontecer na sua alma. And when true soul development occurs, the spirit body changes to reflect the changing condition. E quando um verdadeiro desenvolvimento na alma acontece, o corpo espiritual muda para poder refletir isso. And if I can bring spirits to you to show you this, e se eu puder trazer espíritos para você para poder mostrar isso, it may help you better understand what I'm speaking of. Talvez te ajude a entender isso melhor. We have more questions surrounding this issue of a soul. Mm-hmm. Nós temos mais perguntas sobre a questão da alma. We had believed that this thing which you named the spirit body was in fact the soul. Nós acreditávamos que aquilo que você nomeou como corpo espiritual era de fato a alma. And we see the illnesses within this spirit body. Mm-hmm. Nós vemos as doenças nesse corpo espiritual. And we see the many other spirits who feed upon the spirit bodies of others. E nós vemos outros espíritos que se alimentam do espírito dos outros. And you see the energy going out from the person who has the illness. E você vê a energia saindo da pessoa que tem a doença. And this person is in the spirit world. E essa pessoa está no mundo espiritual. And you see the energy coming out of them and going into others. E você vê a energia saindo deles e entrando nos outros. And you see the energy returning. E você vê a energia retornando. Yes, we see this especially with people upon the earth. Mm-hmm. Nós vemos isso especificamente com as pessoas na Terra. And we are very clear that once we move a number and many times there are many spirits, some 20, 30, 40 spirits upon a person, and when we move them there is much relief within that person on the earth. E nós sentíamos que quando a gente removesse um espírito, às vezes tinham 20, 30, 40 espíritos numa pessoa que nós quando removíamos que tinha muita melhora nessa pessoa. Our question is how can this influence of the soul which we cannot see and which we assume that these other spirits cannot see,
How can the influence of this soul affect those spirits who attack others on earth? E nós percebemos que a influência da alma, nós queremos saber por que a influência da alma pode afetar os espíritos se nós não conseguimos ver, os outros espíritos não conseguem vê-lo. Well, the soul controls what kind of energy comes out of the spirit body. A alma controla qual tipo de energia sai do corpo espiritual. And it controls what kind of injuries the spirit body has. E controla que tipos de problemas o corpo espiritual tem. When there is a breakdown in the energetic structure of the spirit body, quando tem uma falha na energia estrutural do corpo espiritual, this leaves openings for spirits to be attracted. Isso deixa aberturas para poder atrair espíritos. And then to feed off of the energy that comes out of those locations. Para se alimentar da energia que sai dessas partes. When you remove the spirits from the person, quando você tira os espíritos da pessoa, while the person experiences immediate relief, enquanto a pessoa experiencia um alívio momentâneo, you have yet to understand why the spirits were attracted to the person in the first place. Você tem ainda que entender por que os espíritos foram atraídos a essa pessoa em primeiro lugar. The reason why the spirits were attracted in the first place, o motivo pelo qual esses espíritos foram atraídos em primeiro lugar, is because of the unhealed energy condition of the spirit body. É por causa da condição não curada ainda da energia no corpo. The fractures that you can see from as the spirit world. As fraturas que você pode ver do mundo espiritual. Yes, we see these things, and at times we have an effect upon these issues also. We are able to heal these in some way. Nós vemos isso e às vezes nós temos efeito sobre isso para poder curá-lo de certa maneira. But do you notice when you concentrate your healing in those areas? Mas você percebe que quando você concentra a sua cura nessas áreas? As soon as you stop doing so, assim que você para de fazê-lo, the area begins also to expand again. Que a área volta a se expandir novamente? In addition, have you noticed that when you concentrate your energy on those areas? E você percebeu que quando você concentra sua energia nessas áreas? There is a contraction of the energy in that particular area. Tem uma contração da energia naquela área particular. But there is a darker problem in the body. Mas tem um problema mais obscuro no corpo. So while the problem is smaller, então enquanto o problema é mais menor, it is also more intense. Ele também é mais intenso. And these are indications that the soul is not being addressed. E essas são indicações de que a alma não está sendo curada. So, if all of these things are controlled by the soul, which we cannot see. Se todas as coisas são controladas pela alma que nós não conseguimos ver. How may we heal the soul? Como nós podemos curar a alma? How may we assist these ones? Como é que nós podemos ajudar essas pessoas? Well, there's two particular things that I would like to mention to you about that. Tem duas coisas em particular que eu gostaria de mencionar sobre isso. Firstly, it is important to know the condition of your own soul. Primeiro é importante saber a condição da sua própria alma. Before you attempt to heal the soul of others. Antes de tentar curar a alma de outros. And this is one thing that I would like to illustrate with you quite easily. E essa é uma coisa que eu gostaria de ilustrar para você mais fácil. What I would like to do is invite a group of spirits. O que eu gostaria de fazer é convidar grupo de espíritos. One for each of you. Um para cada de vocês. Who are in a better condition of love. Que estão numa melhor condição de amor. And who are able to show you other places in the spirit world. E que podem te mostrar outros lugares no mundo espiritual. In which there is more harmony. Aonde há mais harmonia. They will be able to give you some energy to take you to those locations temporarily. Eles podem te dar energia para poder te levar a esses lugares temporariamente. Now, I'm going to ask them to come now. Eu vou pedi-los para vir agora. You'll notice that these spirits are much brighter than yourselves. E perceba que eles são muito mais brilhantes do que vocês. And they also appear much happier than yourselves. E que eles parecem muito mais felizes do que vocês. However, they are less arrogant than yourselves. Entretanto, eles são menos arrogantes que vocês. What do you mean arrogant? O que você quer dizer com arrogante? They have less of a emotion coming from them. Eles têm menos emoção saindo deles. That they are extremely developed. E eles são extremamente desenvolvidos. Even though their spirit body demonstrates their development, ainda que o corpo espiritual demonstre seu desenvolvimento, they are also humble about their development. Eles também são humildes sobre isso. Yes, we see them now. Mm-hmm. But it does seem that they are, we can observe the condition of their spirit body is quite fine and well. They are well physically. In comparison to yourself. Nós conseguimos vê-lo agora e nós percebemos que vê-los agora e percebemos que eles têm uma forma física muito boa.
In comparison to yourself. Em comparação a vocês. Yes. Sim. Yes. We were not comparing to ourselves, but nós não estávamos yes. comparando conosco, mas sim. Well, the comparison is important. A comparação é importante. Because it will inform you some very basic truths about the spirit world. Porque vão te informar muitas verdades básicas sobre o mundo espiritual. That you are yet to personally understand. Que você ainda tem que entender pessoalmente. Yes, because we would not have viewed them as more well than ourselves, for we see that we are of different characters. Nós não os veríamos como melhores do que nós. Nós vemos eles como pessoas diferentes. In what way are you different characters? Em que maneira? For example, it is clear from our group that we are well versed in many therapies. Por exemplo, para nós nos parece que nós somos muito entendidos em algumas terapias. We have much knowledge and wisdom that we can share with many. Temos muito conhecimento e verdades que nós podemos compartilhar. We have studied much and understood many different ways of healing and treating the bodies. Estudamos muito e sabemos muitas maneiras de tratar e curar o corpo. But as I've already said to you, if treating the soul is more effective, mas eu te disse que tratar a alma é mais eficaz. Then much of this knowledge is really knowledge that is not beneficial. Então muito desse conhecimento não é beneficial. May I also point out to you that all of the spirits who have come to you, posso também indicar que todos os espíritos que vieram até você, every single one of them knows more than you do. Cada um deles sabe mais do que você. Many of them have been alive for much longer than you have. Muitos deles têm existido há muito mais tempo do que você. And while they look younger than you, e enquanto eles parecem mais jovens do que você, many of them are much older than you. Muitos deles são muito mais velhos. In fact, some of them are thousands of years older than you. Na verdade, muitos deles têm milhares de anos. And therefore have a large degree of knowledge. E portanto, eles têm um alto grau de conhecimento. But we cannot see the evidence of this knowledge inside of them. Mas nós não conseguimos ver a evidência desse conhecimento dentro deles. That's because you cannot see the soul. Mas isso é porque você não consegue ver a alma. And you cannot see even the effects of the soul upon the body. E você não consegue ver os efeitos da alma no corpo. So how may we see this soul? We feel it is important to see the soul. Então como nós vamos conseguir ver essa alma que nós sentimos que é tão importante ver? Well, there is only one way to sense the soul. Tem só uma maneira de sentir a alma. And that is by using what you would call your soul perceptions. E isso é usando a percepção da sua alma. These are not perceptions that are available or senses that are available in your spirit body. Não são percepções que estão disponíveis no seu corpo espiritual, são sensíveis no corpo espiritual. Nor are they senses that are available in somebody's physical body. Não são sensores que tem no corpo físico também. And these sensory apparatus involve your emotions. Esse aparato sensorial envolve suas emoções. And these are parts of yourselves that you have yet to develop. E são parte de vocês que vocês ainda têm que desenvolver. But we are getting ahead of ourselves, I feel. Mas nós estamos nos adiantando demais, eu sinto. Because if you could examine where these people live, porque se você pudesse examinar de onde as pessoas moram, and examine the harmony in which they live, e ver a harmonia em que eles vivem, you will see that they come from a more advanced civilization. Você vai ver que eles vêm de uma civilização muito mais avançada than which you are involved in. Do que a que você está envolvido. So how about we go through a temporary experiment? E que tal nós irmos num experimento temporário? Where they can take you to the location of their living. Onde eles podem te levar ao lugar onde eles moram. And have you briefly experience what life would be like there. E ter você experimentando brevemente como seria a vida lá. And then we can discuss more about these issues surrounding the soul. E aí nós podemos discutir mais sobre as questões que envolvem a alma. There is some discussion we need to decide. Tem uma discussão que nós temos que decidir. Remember that you will be coming back to the same location. Lembre-se que você vai voltar para a mesma localidade. So there is nothing for you to lose through this experiment. Então não tem nada para vocês perderem nesse experimento. There is only the potential of gaining more information. Apenas o potencial de ganhar mais informação. Because these ones are so different from us, it is difficult to understand what we may gain. Porque eles são tão diferentes de nós, é difícil entender o que nós podemos ganhar com isso. However, we do see that there is this issue of the soul which we would like to learn more about. Entretanto, nós conseguimos ver que tem essa questão da alma da qual nós gostaríamos de aprender mais. Well, let's do one more experiment before you visit their location.
Vamos fazer mais um experimento antes de você visitar essa localidade. Is there a single one of you who has the most amount of energy? Tem algum de vocês que tem a maior parte, maior quantidade de energia? Who is respected by all the others? Que é respeitado por todos os outros? Who is willing to display their energy? Que está disposto a mostrar sua energia? Yes. Sim. Well, how about that person come forth? Que tal essa pessoa vir adiante? And what I'm going to do is ask another one of the other brighter spirits who are present to come forth. E o que eu vou pedir vai ser para um dos outros espíritos mais claros, mais iluminados, adiantar-se. But I'm going to ask the spirit of the lowest development. Mas eu pedi o espírito menos desenvolvido. In their group to come forth. O grupo deles para poder se apresentar. How old is that person in that group? Qual é a idade dessa pessoa nesse grupo? From our group. From your group, how old is the person from your group? Do grupo deles. He's very old and very wise. Ele é muito velho e muito sábio. When did he live on Earth? Quando ele viveu na Terra? Over 500 years ago. Mais de 500 anos atrás. And where did he live? He lived in this region. He was a native tribal man of this region. Ele viveu nessa região. Ele era um tribal nativo dessa região. Good. Now, if we ask the other spirit who has come forth, who is of the lowest development. Vamos perguntar ao outro espírito que veio, que se apresentou. If we ask how old he is. Se nós perguntarmos qual a idade dele. Yes, he is younger. Ele é mais novo. How old is he? Qual a idade dele? This is difficult because he does look quite young. É difícil porque ele realmente parece ser muito jovem. But he says he lived upon the earth 80 years ago. Mas ele falou que viveu na Terra 80 anos atrás. So he died 80 years ago? Yes. Então ele morreu 80 anos atrás. And how old was he when he died? E quantos anos ele tinha quando morreu? Old, 75. 75. Right. So he is 155 years old. Então ele tem 155 anos de idade. In comparison to the spirit who is from your group. Em comparação com o espírito do seu grupo. Who is 550 years old. Que é 550 anos, tem 550 anos de idade. Yes. Sim. Okay. Now, if we have the spirit in your group, demonstrate his brightness. E se nós tivermos o espírito no seu grupo, demonstrar seu brilho. To the most intense that he can do it. Ao mais intenso que ele puder. Without harming himself. Sem se machucar. Yes. Now, all of you can measure that brightness. Todos vocês podem medir essa claridade. Yes. And all of you can observe that brightness. E todos podem observar essa claridade. Now, what I'm going to do is ask the younger man. Agora o que eu vou fazer é perguntar ao mais novo. Who is 155 years old? Que tem 155 anos de idade. To demonstrate the power of his brightness. Para demonstrar o poder da sua claridade. To the point where he does not harm himself. Até o ponto que ele não vai se machucar. Yes, this is very bright. We cannot see it more. É muito claro, nós não podemos ver mais. So you have had to close your eyes to the brightness. Então você teve que fechar os seus olhos para a claridade. It is so bright that you cannot even observe it. É tão claro que você não pode observá-lo. No, we cannot. Yeah. Não, nós não podemos. In fact, he could actually demonstrate even more brightness. Na verdade, ele poderia demonstrar até mais claridade. But if he did so, he would harm your spirit body. Mas se ele fizesse isso, ele ia machucar seu corpo espiritual. Which is something that he would choose to not do. Que é uma coisa que ele escolheria não fazer. What is this wisdom? We should learn this. Qual é essa sabedoria? Nós deveríamos aprendê-la. Well, firstly, if I can summarize what has happened. Em primeiro lugar, se eu puder resumir o que aconteceu. The brightness of the spirit body. A claridade do corpo espiritual. Is determined by the condition of love in the soul. É determinada pela condição do amor na alma. And the higher condition of love in the soul. E quanto maior a condição do amor na alma. Creates the possibility of more energy being displayed in the spirit body. Maior a possibilidade de demonstração de claridade na alma, no corpo espiritual. These spirits, when they first came to visit you. Quando esses espíritos vieram visitá-la pela primeira vez, had to reduce their spirit body power. Eles tiveram que reduzir seu poder espiritual. In order to not harm you. Para não machucá-los. Their normal power of the body.
seu poder normal do corpo is so powerful é tão poderoso that under normal circumstances, que em circunstâncias normais they could harm your spirit body. Eles poderiam machucar seu corpo espiritual. And this demonstrates how much love they have in their soul. Isso demonstra quanto amor eles têm na sua alma. Because the power is related to how much love exists. Porque o poder é relacionado a quanto amor existe. The reason why I have asked this demonstration to occur. O motivo pelo qual eu pedi por essa demonstração. Is to show you that far more is going on. É para te mostrar que há muito mais acontecendo. Than what you can currently imagine. Do que você consegue imaginar no momento. And therefore it will give you more information. E portanto vai te dar mais informação. And more willingness to investigate more thoroughly. E mais vontade para poder investigar mais profundamente. And more willingness to listen without argumentation. E mais vontade de ouvir sem argumentar. Rather than arguing the points of things. Ao invés de discutir os pontos das coisas. It is best before you come to any conclusion. É melhor que antes de chegar a qualquer conclusão. That you allow a full demonstration of experiments. Que você permita uma completa demonstração dos experimentos. Which can illustrate much truth to you, que podem ilustrar muito mais verdade para você. Without you wanting to know the information in advance, sem que você queira saber da informação em adiantamento. Before you engage the experiments, antes de você ir para os experimentos. Which will actually inform you of what is really going on. Que vão de fato te informar do que está acontecendo. Yes. Sim. There are many questions. Mm-hmm. Há muitas perguntas. I understand completely that there would be. Eu entendo perfeitamente que haveriam. And I am at your disposal to answer these questions after a few more experiments. E eu estou à sua disposição para responder essas perguntas depois de alguns outros experimentos. And also the spirits who have come to you. E também os espíritos que foram até vocês. They are also willing to answer many of your questions. Eles também estão dispostos a responder muitas suas perguntas. And they also have some very many rapid ways of giving you answers. E eles também têm maneiras muito rápidas de te dar respostas. Which you do not currently understand. As que você não entende agora. It is simply that we are accustomed to understanding and investigating before we take some action. É simplesmente que nós estamos acostumados a entender e investigar antes de nós tomarmos alguma atitude. Yes, I know this is a normal way for you. Nós sabemos que essa maneira é normal para você. But actually it is driven by a fear that exists inside of you. Mas ela é guiada pelo medo que existe dentro de vocês. And you will come to see this in time. E você vai ver isso em tempo. But if we can put that aside for a moment. Mas se você puder deixar isso de lado por um momento. And conduct a few more experiments. E conduzir alguns outros experimentos. Then this will help you and assist you to have more knowledge. Então isso vai te ajudar e te assistenciar a ter mais conhecimento. And therefore you can then work out what kind of decision you would like to make with this knowledge. E aí vocês podem trabalhar que tipo de decisão vocês vão tomar com esse conhecimento. Very well. Okay. Well, what I would like each of you to do. O que eu gostaria de que cada um de fizesse. Is to stand near to one of these brighter spirits. É ficar parado perto de um desses espíritos mais claros. And he will embrace you. E ele vai abraçá-lo. And he will be able to take you to a location. E ele vai poder levá-lo a uma localidade. For a short period of time. Por um curto período de tempo. To show you other locations that are available in the spirit world. Para te mostrar outras localidades que estão disponíveis no mundo espiritual. And then I'd like you to come back. E depois eu gostaria que você voltasse. And speak with us. E falasse conosco. This will not take long in our time. Não vai demorar muito no nosso tempo. And so we can wait. Então nós podemos esperar. There is some discomfort with this arrangement. Há um pouco de desconforto com esse acordo. Yes, indeed, we have done that. Okay, nós fizemos isso. And what did you observe? E que você observou? This is very pleasant. Isso é muito agradável. However, there is much confusion inside of us now. Entretanto, há muita confusão em nós agora. How may we go to these other places? Como podemos ir para esses outros lugares? This seemed
It did not seem possible that we could feel these things and see such things. Não parecia possível que nós pudéssemos sentir e ver essas coisas. Have you ever experienced a place as beautiful? Você já tinha experimentado um lugar tão bonito? No, but it stirred feelings within myself, a memory of childhood. Não, mas mexeu com sentimentos dentro de mim, uma memória da And so it made you feel quite uncomfortable. Fez você se sentir desconfortável? No, this was a feeling of freedom. Não, foi um sentimento de liberdade. That you have not experienced since childhood. No. Que você não tinha experimentado desde sua infância. It is like a memory of something wonderful that I did not think would be possible. É a memória de uma coisa maravilhosa que eu não pensei que fosse possível. It is a sensation that is it is now confusing for me and wonderful at the same time. É uma sensação que agora é confusa para mim e maravilhosa ao mesmo tempo. What is this? O que é isso? Well, this is a growing feeling of desire. Esse é um crescimento um crescimento de um desejo. When you were a child on earth, quando você foi uma criança na Terra, you had this childlike way of investigating the world. Você tinha essa maneira das crianças de investigar o seu mundo. You were not restricted. Você não era restringido. By the ideas and concepts of mankind. Pelas ideias e conceitos da humanidade. And so you were willing to experiment with everything. Então você estava disposto a experimentar de tudo. This caused you to wander through your childhood. Isso fez você passear pela sua infância. In an exploratory way. Numa maneira experimental way. Experimental. And this exploratory. Is there a word? Yes. And this exploratory way. E essa maneira exploratória. Encouraged all of your senses. Encorajou os seus sentidos. And this was a very enjoyable experience. Então foi uma experiência agradável. But as you grew older. Mas quando você envelhece, your environment closed down this particular experience. O seu ambiente fechou esse tipo de experiência. And caused you to suppress your desire. E fez você suprimir esse desejo. And caused you to become very grown up in your nature. E fez você crescer muito na sua natureza. In the first century, I said to people. No primeiro século, eu disse para as pessoas. That you must become as little children to enter the kingdom of God. Que você deveria ser como criança para poder entrar no reino de Deus. And this is one of the things that I meant. E essa é uma das coisas que eu quis dizer. But I do not know how to have this feeling again except with this man who took me to his home. Mas eu não sei como ter esse sentimento de novo, a não ser com esse homem que me levou à sua casa. Well, if I can explain some basic principles of the spirit world. Mas se eu puder explicar alguns princípios básicos do mundo espiritual. And then I would love to leave you in his care. E deixá-lo no cuidado dele. So that he can show you how to develop yourself in this way. Ele pode te mostrar como se desenvolver nessa maneira. And this applies to all of you who are present. Isso se aplica a todos vocês que estão presentes. Each of these people would like to assist you. Cada uma dessas pessoas gostaria de assisti-los. But we need to have some basic understandings about the spirit world. Mas temos que ter um conhecimento básico do mundo espiritual. That are not currently a part of your awareness. Que não são parte da sua consciência por enquanto. And this issue of the soul, is this related to the soul also? E essa questão da alma é relacionada à questão da alma também? Yes, this is very much related to the soul. Sim, é muito relacionado à questão da alma. In fact, without understanding the soul, na verdade, sem entender a alma, you will not be able to understand the things that are being told to you. Você não vai poder compreender as coisas que te foram ditas. Okay. The way the spirit world is constructed, a maneira como o mundo espiritual é construído, is that there are boundaries of love. É que existem barreiras de amor. Separating each dimension. Separando cada dimensão. These dimensions are often referred to as spheres. Essas dimensões também são chamadas de sentimentos. And these spheres or dimensions. E essas outras dimensões. Have an interstellar boundary. Tem uma barreira interestelar. That is a boundary of love. Que é a barreira de amor. That separates the locations. Que separa as localidades. Without a growth in love in your soul, sem um crescimento do amor na sua alma, you will not be able to move into these new locations. Você não pode ir para essas outras localidades.
Now there were two basic ways to grow love in your soul. Agora tem duas maneiras básicas de poder crescer o amor na sua alma. One of the ways is what I would call the development of natural love. Uma delas é o que eu chamo de desenvolvimento do amor natural. Natural love is the type of love that you have in your own soul. Amor natural é o tipo de amor que você tem na sua própria alma. That you are willing to give to other people. Que você está disposto a dar para outras pessoas. And this natural love must be brought into harmony. E esse amor natural tem que ser trazido em harmonia. With God's definition of love. Com a definição do amor de Deus. This is one way of progressing. Essa é uma maneira de progredir. But it is the slowest way. Mas é a maneira mais devagar. The second way of progressing. A segunda maneira de progredir. Is to grow in love. É crescer no amor. By developing the soul. Desenvolvendo a sua alma. With God's help. Com a ajuda de Deus. At this stage, you are not sure of belief in God. Nesse estágio, você não tem certeza da sua crença em Deus. But there is a God. Mas tem Deus. And this God has love to give each of you. E esse Deus tem amor para dar para cada de vocês. And when you receive this love. E quando você recebe esse amor. And go through a process of what is called forgiveness and repentance. E passa por processo de arrependimento e perdão. These processes will open you to the experience of God's love. Esse processo vai abrir você para a experiência do amor de Deus. And God's love will enter your soul. E o amor de Deus vai entrar na sua alma. And this will immediately. E isso imediatamente cause a transformation in your soul, vai causar uma transformação na sua alma into a new condition, numa nova condição. This is a very rapid way of progressing, é uma maneira bem rápida de progredir, but it involves feeling the emotions of the soul, mas envolve sentir as emoções da alma. It involves engaging your desires, e perseguir os seus desejos. And engaging your personality. E sua personalidade. And becoming the person who God created you to be. E se tornando a pessoa que Deus te criou para ser. Rather than the person you imagine you want yourself to be. Ao invés da pessoa que você imagina que você deve ser. This is the process that these very bright spirits can assist you with. Esse é o processo com o qual os espíritos claros podem te ajudar. The reason why the relatively young man in front of you. O motivo pelo qual o homem relativamente novo na sua frente, who is 155 years old, que tem 155 anos de idade, and he can have so much power, pode ter tanto poder, is because he has developed his soul, é porque ele desenvolveu sua alma, by connecting to God, conectando-se a Deus. Please understand that it is not a location that I'm interested in traveling to, but a feeling within myself I wish to experience again. Entenda que eu não tô interessado na localização, na localidade para a qual posso ser transferido, mas sim o sentimento que eu senti. This feeling was like a drug for a moment, a beautiful feeling that I have not had for so long. É um sentimento que foi como uma droga, um sentimento muito bonito que eu não tenho sentido há muito tempo. Yes, that is correct. Sim, isso é correto. I understand that it's the feeling that you want. Eu entendo que é o sentimento que você queira. But the feeling will also create a different world around you. Mas o sentimento também vai criar um mundo diferente ao seu redor. And so the two things, location and feeling. Então as duas coisas, a localização e sentimento, they are both related to each other. Estão relacionadas a uma outra. Each feeling in the spirit world. Cada sentimento no mundo espiritual has a location where it is best experienced. Tem uma localidade onde ele é expressado melhor. Currently your current condition. Atualmente sua condição atual causes you to be attracted to your current location. Causa o fato de você ser atraído pela sua localidade atual. And if you are honest with yourself, e se você for honesto consigo mesmo, you are not really very happy with your current location. Você não está muito feliz com a localidade atual. In many ways, it is not very different to what was on the earth. Em muitas maneiras, não é muito diferente do que era na Terra. In comparison to the location where those spirits were. Em comparação à localidade de onde esses espíritos eram. I had felt that this place where I lived is the spirit world. Eu sentia que esse lugar onde eu vivia era o mundo espiritual. Well, it is the spirit world. É o mundo espiritual. But it is only a small part of the spirit world. Mas apenas uma pequena parte do mundo espiritual. And in fact, it is a location in the first dimension of the spirit world. E de fato é uma localidade na primeira dimensão do mundo espiritual. There are many more dimensions in the spirit world. Há muitas outras dimensões no mundo espiritual. Each with greater happiness. Cada uma com mais felicidade. Because each have greater love. Porque cada uma tem mais amor. And each one of those locations, e cada uma dessas localidades, is best suited for the development of certain qualities. É mais adequada para o desenvolvimento de algumas qualidades.
And you will find that if you attempt to express the quality, e você vai perceber que se você tentar expressar essas qualidades, the childlike quality that you had just briefly, as qualidades de criança que você acabou de experimentar, in your current location, na sua localidade atual, it is very, very difficult to do. Vai ser muito, muito difícil. But when you went to the new location, mas quando você adentra outra localidade, it was very much more easy to express that emotion. Foi muito mais fácil para você poder expressar essa emoção. So it feels now that I cannot feel this feeling. Então eu sinto agora que eu não posso sentir esse sentimento. That is correct. Sim. How can I feel it again? Must I go to the other place to feel it again? Como eu posso senti-la novamente? Eu tenho que ir para outro lugar para poder senti-la novamente? Well, a spirit can temporarily take you to the other place. O espírito pode levá-la temporariamente para outro lugar. In order to help you feel the same feeling again. Para ajudá-la a sentir novamente esse sentimento. But to permanently get to the other place. Mas para poder chegar permanentemente para outro lugar. You will need to do emotional work on your soul. Você tem que fazer trabalho emocional na sua alma. You will need to learn new lessons regarding love. E precisa aprender novas lições acerca do amor. And you will need to release unloving behavior that is a part of you currently. E você precisa se libertar das ações e comportamentos sem amor. The only way that you can progress to the new location permanently. A única maneira de progredir para a nova localidade permanentemente. Is for a permanent change to occur in your soul. É uma mudança permanente na sua alma. So let's just for a moment again. Então por um momento novamente. Ask those spirit friends. Vamos pedir aos nossos amigos espirituais. Just to take you temporarily back to the location again. Para levá-lo temporariamente à localidade novamente. So that you can experience that emotion again. Para você poder experienciar essa emoção novamente. This is the most beautiful emotion I can imagine. Essa é a emoção mais bonita que eu posso imaginar. There are many more beautiful emotions that far exceed what you can imagine. Tem muitas emoções bonitas que excedem muito mais do que você imagina. But they can only be experienced. Mas elas só podem ser experienciadas. By going even higher locations. Para indo para lugares muito mais superiores. For this to occur permanently. Para isso acontecer permanentemente. A change must occur in your soul. A mudança tem que ser feita na sua alma. And the spirit body is a reflection of the soul's condition. E o corpo espiritual é um reflexo da condição da alma. Now, remember at the beginning of this conversation. Então lembre o começo dessa conversa. That you mentioned the different things you were doing to people on earth. Que você mencionou as coisas diferentes que você fazia às pessoas na terra. In order to improve their spirit body. Para poder ajudá-los com seus corpos espirituais. Can you see that if they follow your advice? Você pode ver que se eles seguirem seu conselho. Without changing the soul. Sem mudar a alma. They will not be able to experience this beautiful feeling. Que eles não vão poder experienciar esse sentimento lindo. So how may I and how may they engage this other feeling? Então como podemos eu e eles ativar esse sentimento? Well, there are primarily two things that need to be done. Tem primordialmente duas coisas que têm que ser feitas. A person needs to focus on their own personal desires. A pessoa tem que focar nos seus próprios desejos. And to do this, they need to go back to their childhood. E para fazer isso, eles têm que voltar à sua infância. At a time when their desires were more pure. Quando num tempo que seus desejos eram os mais puros. But when they go back to their childhood, mas quando eles voltam à sua infância, there are many other emotions that come up. Tem muitas emoções que emergem. Emotions regarding sad things that occurred in their childhood. Emoções acerca de coisas tristes que ocorreram nas suas infâncias. And different fears they experienced in their childhood. Medos diferentes que eles experienciaram nas suas infâncias. And these feelings need to be felt. E esses sentimentos têm que ser sentidos and experienced completely e experienciados completamente before the other feeling can grow. Antes de outro sentimento poder crescer. So it is a combination of following your desires and passions. Então é uma combinação de seguir os seus desejos. And then whenever you become frustrated, e quando você se frustrar, allowing the sadness and grief to pour out of you. Permitir essa tristeza sair de você. As I mentioned though, como eu mencionei, there is a much faster way to do this. Tem uma maneira mais fácil e mais rápida de fazer. And that is by engaging two primary processes. E é iniciando dois processos primários. And these processes are called forgiveness e esses and repentance. São chamados perdão e
And repentance. E arrependimento. Being completely sorry for the things you've done in your past. Ser completamente arrependido pelas coisas que você fez no passado. Forgiveness is about forgiving others about what they have done to you. E o perdão é perdoando os outros pelo que eles fizeram a você. And repentance is about having feeling of sorrow about what you have done to others. E o arrependimento é sentir pesar pelo que você fez aos outros. And both of these processes, e esses dois processos are very emotionally intense. São muito intensos emocionalmente. And if we engage God in the process, e que se nós podemos adicionar Deus ao processo, we will be able to feel God's love enter us, nós podemos sentir o amor de Deus em nós. And this will automatically expose the emotions. E isso vai automaticamente expor as emoções. So there's one more experiment I would like for you to try. Então tem mais um experimento que eu gostaria que você tentasse. And this experiment will assist you to understand what I mean. E esse experimento vai ajudar você a entender o que eu quero dizer. Yes. Yes, we are ready. Nós estamos prontos. If you can for a moment, se você puder por um momento, remember when you had a feeling of desire. Lembrar quando você teve um sentimento de desejo. And in particular when you were on earth, the feeling of desire of love for another person. Em particular quando você esteve na terra, o sentimento de desejo de amar aos outros. Can you remember that feeling? Você pode lembrar esse sentimento? Yes, I remember this love. I had a love for my mother. Sim, eu lembro do amor que eu tinha pela minha mãe. Is this what you mean? É isso que você quer dizer? Yes, that is correct. Sim, está correto. Okay. Imagine now that God is your mother. Imagine agora que Deus é sua mãe. And just say to yourself, I would love to experience that kind of motherly love from God. E diga a si mesmo que gostaria de receber esse tipo de amor maternal de Deus. And I'm willing to feel any emotion that I need to feel in order to experience this love. Estou disposto a sentir qualquer emoção que eu precise sentir para poder experienciar essa emoção. And rather than just saying that to yourself, e ao invés de só dizer isso para você, allow yourself to feel that as a desire. Permita-se sentir isso como um desejo. So, if there is a God, então, se há um Deus, please let me experience this love. Por favor, deixe-me experienciar esse amor. And feel that desire of please. E sentir esse desejo de agradar. As a feeling towards God. Como um sentimento para Deus. Rather than a thought. Ao invés de um pensamento. You can try that now? Yes. Você pode tentar isso agora? Yes, I feel something very strong and different. Sinto alguma coisa muito forte e diferente. And you can feel some emotions coming up. E você pode sentir algumas emoções surgindo. Allow yourself to feel these emotions. Permita-se sentir essas emoções. You're allowed to cry. Você é permitido chorar. And you're allowed to feel any other thing. E você pode sentir qualquer coisa. And in fact, God wishes to help you feel these things. Na verdade, Deus quer que você te ajudar a sentir essas coisas. Now, if I can just briefly stop you, se eu puder parar por um momento, you will notice this feeling is very beautiful, você vai perceber que esse sentimento é muito bonito, but at the same time very emotional. Mas ao mesmo tempo muito emocional. In addition, if you look down at your body, em adição, se você olhar ao seu corpo, you notice there has been a change. Você vai perceber que houve uma mudança. Yes, I feel like a completely different person already. Eu me sinto uma pessoa completamente diferente já. Now this is the divine love that I have been speaking about. Esse é o amor divino do qual eu tenho falado. And this is the love that mankind is missing. E esse é o amor que a humanidade está perdendo. It has the most power of anything in the universe. Tem o maior poder de qualquer coisa no universo. And it has the capacity to completely heal the soul. E tem a capacidade de curar a alma completamente. And therefore to completely heal everything. E portanto curar qualquer coisa completamente. Without work being any other work being required. Sem qualquer trabalho ser necessitado. Thank you. We have understood much now. Muito obrigado. Nós entendemos muito agora. Now the feelings you are experiencing. Agora os sentimentos que você está sentindo. Are the feelings that exist in your soul. São os sentimentos que existem na sua alma. And by allowing these feelings. E permitindo esses sentimentos. You are allowing a consciousness of your soul. Você está permitindo a consciência da sua alma. This is why you have not been conscious of your soul before. É por isso que você não estava consciente da sua alma antes. Because before you were closing down these feelings. Porque antes você estava fechando esses sentimentos. And therefore closing down an awareness of your soul. E portanto fechando a consciência da sua alma.
we do not wish to speak further in front of others. Nós não queremos falar mais na frente dos outros. Is that because you are embarrassed of your emotion? É porque você está envergonhado das suas emoções? Yes. Sim. Well, from my perspective, there is no need for you to be embarrassed of your emotion. Da minha perspectiva, você não tem que ter vergonha das suas emoções. If you have a look at the record of my life, se você estiver olhando para o registro da minha vida, you can see that I have had to experience many emotions. Você pode ver que eu experimentei muitas emoções. And I am not embarrassed to continue speaking with you. E eu não tenho vergonha de continuar falando com você. And I do not feel judgmental of you having these emotions. E eu não sinto que eu devo julgar você ter essas emoções. I understand that different people here may feel that judgment. Eu entendo que as pessoas aqui podem julgar essas emoções. But they are ones who are yet to experience their emotions. Mas eles são pessoas que ainda têm que experienciar as suas emoções. You see, once you experience your emotions, uma vez que você experimenta as emoções, you realize the power of them. Você percebe o poder delas. And therefore you can never go back. E portanto você nunca pode voltar. To the old way of dealing with things. À maneira como você era. It is true, we feel changed. É verdade, nós nos sentimos mudados. And can I discuss one more issue with you? Posso discutir só mais uma questão com você? And this is the issue of healing people on earth. E essa é a questão de curar as pessoas na terra. Yes, yes. Sim. Can you see that attempting to heal people on earth? Você pode ver que tentar curar as pessoas na terra. Without knowledge of the soul. Sem conhecimento da alma. And without knowledge of this newfound experience. E sem conhecimento dessa nova experiência descoberta. Means that these people get misled. Significa que eles são mal guiados. They get misled into teachings. Que eles são mal guiados em conhecimentos. That are actually counterproductive to their own development. Contraprodutivos para seu próprio desenvolvimento. It is very important for any spirit. É muito importante para qualquer espírito. Who wishes to help a person on earth. Que quer ajudar uma pessoa na terra. That they understand the truth. Que eles entendam a verdade. Because once you understand the truth. Porque uma vez que você entende a verdade. You can be of the greatest assistance. Você pode ajudar muito mais. If you compound error on the earth. Se você continuar comparando o erro na terra. Error grows. O erro vai continuar crescendo. And when the people on earth pass over into the spirit world, e quando as pessoas da terra passam para o mundo espiritual, they take these errors with them. Eles levam esses erros consigo. And this causes them much harm in their future life. E causam muito dano na sua vida futura. If you can imagine if somebody had taught you, se você puder imaginar se alguém tivesse te ensinado, the truths that I am now teaching you, as verdades que eu te estou te ensinando agora, and if they had taught you this many years ago, even while you're on earth. E se tivessem te ensinado isso muitos anos atrás, mesmo quando você estava na Terra. Imagine how beautiful your experience now may be. Imagine quão bonita a sua experiência seria agora. It is hard to imagine. É difícil imaginar. But it should be so different. Mas deveria ser muito diferente. Yes. So it is very important for you. Então é muito importante para vocês. To consider all of these things that we have discussed. Considerar todas essas coisas que nós discutimos. And if you are going to assist the people on earth, e se você for ajudar as pessoas na terra, assist them to understand the truth. Ajude-as a entender a verdade. Rather than understanding things that you have learned intellectually, ao invés de entender as coisas que você aprendeu intelectualmente. Help them understand the things that you are now going to learn emotionally. Ensine-os a compreender as coisas que você aprendeu agora emocionalmente. Remember, it is the soul that is an important thing. E lembre-se que a alma que é uma coisa importante. At this time, we do not feel that we can assist anyone, for we must learn everything anew. Nesse momento nós sentimos que nós não podemos ajudar ninguém de forma alguma porque nós precisamos reaprender tudo. We must become students. Nós precisamos nos tornar estudantes. That is true. Isso é verdade. But really everyone is a student. Mas na verdade todo mundo é um estudante. And I am just as much a student. E eu sou tão estudante. As you are. Quanto você é. And so every student. Então cada estudante. Can help another student. Pode ajudar outro estudante. As long as the person who is doing the helping, enquanto ele estiver ajudando, actually knows and experiences the things he is teaching. Ele deve saber e experienciar as coisas que ele está ensinando. And as long as the things that he is teaching, enquanto as coisas que ele está ensinando, are in harmony with all of the truths in the universe, estão em harmonia com todas as coisas na Terra, and not just their own concept and idea, e não só seu conceito e ideia, of what the truth may be, de que a verdade deve ser.
there is much that we need to now consider and feel, and there is many new avenues open to us. We see this. Temos muito a considerar e sentir por agora, e percebemos que tem muitas coisas abertas para nós no momento. May I make one more suggestion? Posso fazer só mais uma sugestão? The spirits who are in front of you, os espíritos que estão na frente de vocês, who have been patiently waiting for you through this conversation, que estavam esperando pacientemente durante essa conversa, they all have a lot of truth in their soul. Eles têm muita da verdade na sua alma. And they also have a lot of brightness. Eles também têm muita claridade. Which is an indication of how loving they are. Que é uma indicação de quão amorosos eles são. These spirits are the best persons to assist you. Esses espíritos são as melhores pessoas para poder te ajudar. And if you can engage in learning with them. E se vocês puderem começar a aprender com you eles. You will learn many things very rapidly. Vocês vão aprender muitas coisas muito rápido. And you'll be in a position of much greater personal happiness. E vão estar numa posição de muito mais felicidade pessoal. And also in a position to assist others in a much stronger manner. E também numa posição de ajudar os outros de uma maneira mais forte. This is what the people here in Brazil need. Isso é o que as pessoas aqui no Brasil precisam. As you know, there is a very large amount of spirits. Como se sabe, tem uma grande quantidade de espíritos. Who have settled here in Brazil. Que se estabeleceram aqui no Brasil. Who are having a very strong negative impact upon Brazilians. Que estão tendo um impacto negativo muito forte aqui nos brasileiros. But neither the Brazilians nor the spirits. Mas nem os brasileiros nem os espíritos. Believe this impact is negative. Acreditam que esse impacto é negativo. But as I've just demonstrated to you. Mas como acabei de demonstrar para você. All of these teachings neglect the soul. Todos esses ensinamentos negligenciam a alma. And therefore they are not beneficial. E portanto não são beneficiais. And the more important soul teachings, e os ensinamentos da alma mais importantes, are being neglected as a result. Estão sendo negligenciados como resultado. This is the way that you can assist the people here. Essa é a maneira com a qual você pode assistir as pessoas aqui. By helping them understand the soul, ajudando-os a entender a alma. By you coming to understand it, através de você entendendo. And by helping them to come to understand this relationship with God that is possible. E ajudando-os a entender esse relacionamento com Deus que é possível. By you engaging this same relationship. Quando você faz o próprio relacionamento. When you do that, people in Brazil have a great capacity to change. Quando você fizer isso, as pessoas no Brasil vão ter a capacidade muito grande de mudar. As you know, many of them are connected with emotion from childhood. Como se sabe, muitos deles são conectados com as emoções de sua infância. And this is a great benefit to them. E isso é muito beneficial para eles. Yes, we would like to leave now. Thank you. Nós gostaríamos de sair agora. We can see that there is much that we need to learn surrounding the soul. Obrigado. Nós vemos que tem muito que nós temos a aprender acerca da alma. Yes. Yes, that is good, and it's been a pleasure to be able to speak with you. Isso é muito bom e foi um prazer falar com vocês. And what we'll do now is if any person in the audience wants to ask any questions about what happened. Alguém quer fazer alguma pergunta sobre o que aconteceu? I'd be willing to answer them. Que ele vai estar disposto a respondê-los. But if any, you can pass around the microphone so that we can record it. Alguém quer fazer alguma pergunta? So are there any questions that any of you had about that channeling? Just wait for a second. Just wait. Wait for the microphone. Espera o microfone. Need the speakers tonight, huh? Tá me incomodando muito, a dor muito forte desde que eu cheguei aqui. Aqui os dois, as duas espadas. You have to hold the microphone. There's a pain that's been bothering him. Muita on his dor, back, huh? Ever since he arrived here. Espadas, desde que eu cheguei aqui. Tá me incomodando, estou agitado aqui. He's been feeling a lot of pain and being very agitated since he arrived. Yes. You have some very angry spirits. Você tem espíritos muito raivosos. Who are with you who do not want you to be here. Que estão com você e que não querem que você fique aqui hoje. They are very concerned that if you hear more of what we've been discussing. Eles estão muito preocupados que você ouvir mais alguma coisa do que a gente está discutindo. That you will question your own understanding of the spirit world. Que você vai questionar seus próprios conhecimentos do mundo espiritual. And this will cause a Já estou questionando. Sorry. He is already questioning. Yes, and this will cause them to disconnect. Tô descobrindo que eu não sei nada. He's discovering that he doesn't know anything. Tem que apagar e fazer tudo de novo. Has to raise and start everything again. Yes. These spirits have been influencing your life. Esses espíritos têm influenciado a sua vida. And the spiritual pursuits you have had in the past.
E as perseguições espirituais que você teve no passado have helped them to influence your life. Ajudaram eles a influenciar a sua vida. And they are very concerned e eles estão muito preocupados that if you learn more, que se você aprender mais there will be a separation between you and them, eles vão ser separados de vocês and they do not want this separation to occur. E eles não querem essa separação. É para isso que eu vim aqui. That's why he's here. Yes. Eu, na viagem eu vinha pensando nisso. Yeah, when he was traveling here, he was thinking about it. Mm. Yes, the it is very important to understand. É muito importante compreender. How heavily we are influenced. Quão pesada é essa influência. By many spirits who want to keep us in the same place. De muitos espíritos querem nos manter no mesmo lugar. They do not wish us to grow. Eles não querem que nós cresçamos. And therefore, when there is a new truth presented to us, e portanto, quando tem uma nova verdade que é apresentada para nós, they wish to make us not be able to stay and listen. Eles querem fazer-nos não capazes de ficar no lugar. And they often do this by causing pain to the physical body. E frequentemente eles causam dor no corpo físico para isso. Trying to push you to go away again. Tentando te forçar a ir embora novamente. This is happening to groups very regularly in Brazil. Isso tem acontecido com grupos muito regularmente no Brasil. We have noticed this happening in each group we have been to. Nós percebemos que isso aconteceu em cada grupo que nós estivemos. Where there are spirits who are very invested. Onde espíritos estão muito investidos in keeping the person in the current place they are, em manter a pessoa no lugar que ela está atualmente, rather than allowing the person to grow. Ao invés de permiti-la crescer. And this is one reason why we've been having this discussion last night and tonight. E esse é um dos motivos pelo qual a gente teve a discussão noite passada e essa noite. Because we want to help people see what is happening. Porque nós queremos ajudar as pessoas a ver o que está acontecendo. And therefore question what is going on. E portanto questionar o que está acontecendo. We see there is much healing going on in this region. Nós vemos que tem muita cura acontecendo nessa região. But from a spirit perspective. Mas de uma perspectiva espiritual. It is quite violent in its nature. É muito violenta na sua natureza. Many spirits are pushing other spirits away. Muitos espíritos estão empurrando outros espíritos. And they do this in order to convince people on earth. E eles fazem isso para convencer as pessoas na Terra. That a real healing has taken place. Que uma verdadeira cura tem começado. But quite often these spirits are being violent towards these other spirits. Mas muito frequentemente esses espíritos estão sendo violentos com outros espíritos. And this is causing these spirits who are being pushed away much damage. E isso causa muito dano aos espíritos que estão sendo afastados. In addition, it gives the false impression. Em adição, dá uma falsa impressão. To people on the earth. Às pessoas na Terra. That a true healing has occurred. De que uma verdadeira cura aconteceu. When the reality is all that has happened is the spirit has disconnected. Quando que na verdade tudo que aconteceu foi uma desconexão do espírito. And while spirits disconnecting is beneficial. E enquanto o espírito se desconectando é uma coisa beneficial. We are just swapping one group of spirits. Nós estamos apenas trocando um grupo de espíritos. For another group of spirits. Por outro grupo de espíritos. And this is not productive for our future progression. E isso não é produtivo para nossa progressão futura. E qual a solução? What's the solution? The solution is to understand the truth. A solução é entender a verdade. About the soul and about love. Sobre a alma e o amor. And to open up completely to the concept. E abrir completamente ao conceito. That maybe there is much more for us to individually learn. Que talvez tenha coisas muito mais importantes para nós aprendermos individualmente. From people who are more developed in love. Das pessoas que estão muito mais envolvidas no amor. That exist in the spirit world. Que existem no mundo espiritual. And who are able to give information to earth. E que podem dar informação para nós. We do not want to keep connecting with spirits. Nós não queremos continuar conectando-nos com espíritos. Who are masquerading as good people. Que estão mascarados como pessoas boas. They are putting on a facade. Que estão botando uma fachada. And many of us are being fooled by the facade. E muitos de nós estão sendo enganados por essa fachada. We need to allow ourselves to see what is truly happening. Precisamos permitir-nos ver o que está realmente acontecendo. And then we will question things more. Então vamos questionar mais as coisas. And we will begin to open to our own soul. E vamos começar a nos abrir para a nossa própria alma. And as we do that, we will find more truth. Enquanto fazemos isso, nós vamos encontrar mais verdade. And we'll see that what most people are being taught. E vamos ver que a maioria, as coisas que a maioria das pessoas está sendo ensinada is just a fraction of what is possible to learn. É apenas uma fração do que é possível aprender. And we need to learn with our heart, e nós precisamos aprender com o nosso coração, not just with our head. Não apenas com a nossa cabeça. We need to learn how to feel the feelings of love.
Precisamos aprender como sentir os sentimentos do amor. And how to feel the feelings of desire. E como sentir os sentimentos de desejo. Rather than attempting to suppress such feelings with our intellect. Ao invés de tentar suprimir esses sentimentos com o nosso intelecto. So this is the answer, and we have presented much material, like probably how many hours, Denny, would it be? 20 hours of material. Nós temos muito material, 20 horas de material. Which can help a person do this. Que podem ajudar uma pessoa a fazer isso. This material so far is translated from English into Portuguese. Até agora esse material foi traduzido de inglês para português. And Denny will have it available in a few weeks time. E o Denny vai ter disponível em algumas semanas. To share with others. Para poder dividir com outros. Obrigado. It's a pleasure. It's a pleasure. Prazer. Yeah. It is very, we find it very interesting. Nós achamos que é muito interessante. What happens with so much spirit influence? O que acontece com tanta influência espiritual? People on earth have very little idea. As pessoas na Terra têm muito pouca ideia. How heavily they are pushed around. De quão pesado eles são manipulados. By spirits in the spirit world. Pelos espíritos do mundo espiritual. These spirits often make out that they are good. Muitas vezes esses espíritos mascaram que eles como se fossem bons. But they do not know enough. Mas eles não sabem o suficiente. To be able to teach people on earth the truth. Para poder ensinar as pessoas na Terra a verdade. Daisy. Mm. Você falou muito sobre a influência dos espíritos no mundo espiritual sobre as pessoas na Terra. Mas, de certa forma, eu sinto que essa relação de, eu não sei se é a forma correta, roubar energia e também pode também acontece e pode acontecer. Um minuto. You talked a lot about the influence of spirits in the spiritual world, and she's asking about the relation this stealing the energy that they do. Não só do mundo espiritual, mas aqui na entre os espíritos, né? But amongst the spirits of people. Yep. Aqui na Terra. Here on Earth. Who are on Earth? Yeah. Yes. Yeah. E eu queria que você falasse um pouco sobre isso e se pelo fato de nós estarmos aqui. She wanted to talk about a little bit about this and for the fact that we're here. Se essa influência entre espíritos na Terra é mais forte ou se a influência dos espíritos no mundo espiritual é mais forte, porque a gente não consegue perceber. Okay. So she's asking if the influence of us being here, if our spirits influencing each other, is stronger than the influence of spirits from the spirit world upon us. I understand. Yes. Firstly, if we can understand some basic things. Primeiramente, nós podemos entender algumas coisas básicas. Have you heard of the psychological term codependency? Já ouviu falar de codependência? Codependency is basically, as you know, a codependência é basicamente when one person has a need, quando uma pessoa tem uma necessidade, that the other person is willing to fulfill, que a outra pessoa pode suprir. As long as this person who has a need, enquanto essa pessoa tiver uma necessidade, has this person fulfill it. E essa pessoa vai suprimir. So each of us are involved in fulfilling each other's need. Então cada um de nós está envolvido em suprir a necessidade do outro. Once we are in a state of complete love, quando nós estamos num estado de completo amor, we no longer have needs. Nós não temos mais necessidades. Because we no longer have needs, e por não termos mais necessidades, we therefore no longer need another person to give us something. Nós não precisamos mais que uma pessoa nos dê alguma coisa. This is a state of pure love. Esse é um estado de amor puro. Where we're no longer needing anything from anyone. Quando nós não precisamos mais de nada de ninguém. This is very different to desire. Isso é muito diferente do desejo. Desire is when you desire to give. Deseja quando você deseja doar. And desire to share. E deseja compartilhar. Without being caused by a need within you. Sem ser causado por uma necessidade em você. Now every need could be said to be an addiction. Cada necessidade pode ser dita como um vício. And every need creates an openness in your soul. E cada necessidade abre um buraco na sua alma. A willingness to share your soul energy.
uma vontade de compartilhar a energia da sua alma with another person, com outra pessoa, as long as they are willing to share their soul energy, enquanto eles quiserem compartilhar a energia da alma deles with you. Com você. And this is what is codependency from a spiritual perspective. E isso é codependência de uma perspectiva espiritual. Each of us is willing to give something to someone else. Cada um de nós está disposto a dar alguma coisa a outra pessoa. As long as we get something in return. Enquanto nós temos alguma coisa em troca. This is what has to be given up. Isso é o que tem que ser abolido. If it is not given up, se não for, any person on earth, cada pessoa na Terra, and any person in the spirit world, qualquer pessoa no mundo espiritual, can draw our energy from us. Pode tirar nossa energia de nós. The main difference, though, a maior diferença, na verdade, between a person on earth and in the spirit world, entre a pessoa na Terra e a pessoa no mundo espiritual, is that we cannot see the person on in the spirit world doing it. É que nós não podemos ver as pessoas no mundo espiritual fazendo. If a person comes up on earth, se a pessoa vem na Terra, and draws our energy away from us, e leva a nossa energia de nós, we can often see them doing it. Nós podemos às vezes vê-los fazendo. And we feel these yucky feelings within. E nós sentimos esses sentimentos ruins. And as a result, we feel like we don't want to spend time with that person. E como resultado, nós sentimos que nós não queremos passar tempo com essa pessoa. In addition, though, if a person comes up on earth, mas se uma pessoa vem na Terra, and they give us feelings that we like, e nos dão sentimentos que nós gostamos, we will definitely engage them. Nós definitivamente vamos querer. And we will definitely share feelings that they like. E nós vamos definitivamente compartilhar sentimentos que eles gostam. We will give them what they like. Nós vamos dá-los o que eles gostam. In order to get what we like. Para ter o que nós gostamos. And we are happy with those arrangements. E nós somos felizes com isso. These are the addictions we need to give up. Esses são os vícios que nós precisamos abrir mão. Once we give up these addictions, uma vez que abramos mão disso, there will be no sharing of energy. E nós não estamos compartilhando energia between myself and another, com um outro, unless it is through my desire. A não ser que seja pelo meu desejo. I will not unknowingly share. Eu não vou compartilhar sem saber. I will do it now consciously. Vou fazer agora conscientemente. I will be conscious of the energy that's going out of me. Vou estar consciente da energia que sai de mim. And conscious of what is being projected at me. E consciente daquilo que está sendo projetado em mim. And the best way that we can protect ourselves, e a melhor maneira de nos proteger from these situations with other people on earth, das situações com outras pessoas na Terra, and people in spirit, e no mundo espiritual, is to know ourselves well, é conhecer-nos bem. Sometimes we examine our relationships a lot. Às vezes nós examinamos muito nossos relacionamentos. And so maybe we're not as likely to have codependency in those relationships with people we can see. E não somos tão tendenciosos a ter codependência com pessoas que podemos ver. But we're still happy to have those addictions met with people we can't see. Mas ainda estamos felizes de ter esses vícios com pessoas que nós não podemos ver. And for some people it's the reverse. E para algumas pessoas é o reverso. Because they have fear about spirits because they sense them. Porque eles têm medo de espíritos porque eles conseguem senti-los. Then they try to protect from these influences. Então eles tentam se proteger dessas influências. But then they have the codependency with other people on earth. Mas eles têm codependência com outras pessoas na Terra. So the only way is really to know yourself and desire to heal yourself. To keep your energy for yourself. Então, a única maneira é você conhecer a si mesmo e desejar curar você mesmo para poder se manter. And the more loving you become, e quanto mais amoroso você se torna, the more you will give your time and energy as a gift. Mais você vai doar sua energia e seu tempo como um presente. Without expecting anything in return. Sem esperar nada em troca. And this is the most loving position you can have. E essa é a posição mais amorosa que você pode ter. But because most people do not understand this is happening as a feeling. Mas porque muitas pessoas não conseguem entender que isso acontece como sentimento. They often believe they have control over it. Elas muitas vezes acreditam que elas têm controle sobre isso. And often they have no idea that there is all of these emotions coming out of them. E muitas vezes eles não têm nenhuma noção de que todas essas emoções estão saindo deles. That they are completely unaware of. Que eles são completamente despercebidos. And that they have no intellectual knowledge that is happening. E que eles não têm nenhum conhecimento intelectual do que está acontecendo. So the key is to engage the soul in this process. Então a chave é iniciar a alma nesse processo. Of feeling and feeling love and feeling other emotions. De sentir o amor e sentir outras emoções. All of our addictions with people or spirits come because we stop feeling. Todos os vícios que vêm
com as pessoas e espíritos vem da falta de emoção. We want these relationships to help us stop feeling. Nós queremos que esses relacionamentos nos ajudem a não sentir. So, for example, if you feel lonely, por exemplo, se você se sente solitário, when you're by yourself, quando você está sozinho, then there'll be this feeling coming out of you. Please stop me from feeling lonely. Então vai ter esse sentimento saindo de você pedindo, por favor, e me impeça de sentir solitário. And you want other people to come into your life. E você quer que outras pessoas venham à sua vida. To help you not feel lonely anymore. Para ajudar a não se sentir solitário anymore. So it is the denial of the feeling. Então é a negação do sentimento. Denial of the loneliness. É a negação da solidão. That causes the demand to come out of you. Que causa essa necessidade saindo de você. To have other people make you feel what's the opposite to lonely? Happy and content. Para que outras pessoas façam você sentir feliz e contente. To make other people feel like you're sharing in their life. Para as outras pessoas sentirem que você está compartilhando o amor. So that you can feel like you're sharing in life. Para que você possa sentir que você está compartilhando o amor. And this is how we avoid many of our emotions. E é assim que nós evitamos muitas nossas emoções. We have emotions that we don't like to feel. Temos emoções que nós não gostamos de sentir. And so we ask other people to help us feel better. Então pedimos às outras pessoas que nos ajudem a sentir melhor. And that's where the addiction begins. E é aí que o vício começa. And what's the alternative? What should we do? The alternative is to feel the sad emotion. E a alternativa é sentir esse sentimento triste. And experience the loneliness. E experienciar esse sentimento nosso. If we allow ourselves to experience it fully. Se nos permitimos senti-lo completamente. It will no longer be an addiction in our life. Ele não vai ser mais um vício na nossa vida. And also, once the emotion is released completely. E também uma vez que a emoção é liberada completamente. I will no longer feel lonely even when I am alone. Eu não vou mais me sentir solitário mesmo quando estou sozinho. So this is just an example of how addictions draw spirits to you. Então esse é só um exemplo de como vícios podem atrair espíritos para você. I'm just wondering whether another channeling wouldn't go astray to illustrate that. Ele está só se perguntando se alguma outra canalização seria boa para ilustrar isso. And I'll just try and see who. Can we have maybe what is the time? 20 minutes to 9. Could we have a 5-minute break? And then we can talk with another group of spirits who have been involved with taking energy from people on the earth and sharing energy with people on the earth. Okay, então uma pausa de 5 minutos para depois canalizar para outro grupo de espíritos que eles estão acostumados a causar sentimentos na Terra e tirar energia das pessoas na Terra. And this will help you understand from their perspective. E isso vai ajudar vocês a entender da perspectiva deles. What they see when you have an addiction. O que eles veem quando você tem um vício.